And I am just a man Claudir Furlan André Silva Olá, estão me ouvindo? Vamos lá, vamos lá Vamos começar, deixa eu só fazer uma coisa aqui Vamos, aqui ó, essa coisa maravilhosa aqui Antes de mais nada eu queria mostrar um negócio Que eu tava falando com alguns colegas E muita gente não sabia que tem Um negócio de moedas No Club Nintendo O som tá melhor aí? Comparado com a última live? Quem tava na última live? Então tem uma coisa aqui. Muita gente não sabe. Quando você compra um jogo em mídia física do Switch, você pode ganhar moedas. No My Nintendo Rewards. Então você cadastrar sua conta online e tudo mais que você é meio que obrigado a fazer. Só vir aqui, ganhar pontos, esperar alguns segundos, confirma com que conta você tá indo. E daí você ganha moedas. Entendeu? É só um bom motivo para você sempre comprar jogos em mídia física na minha opinião além de ter o um jogo em mídia física então eu só queria mostrar isso aqui tá não tem mais nenhum, nenhuma razão nenhuma coisa então é, vamos lá Animal Crossing as, as travessias animais é, vamos dar esse atualização vamos começar direto se tiver bugado te mostra aqui te mostra a verdade vamos lá isso aí Abimael destruição e fofura no mesmo dia cara adoro eu adoro Doing Animal Crossing, não tem como ser mais é, extremo. A Fê tá num com o irmão dela, ela falou que se ela terminar ela vai tentar se juntar. Então aqui, o pacote de, de fuga para ilhas desertas. Vai lembrar que você, nos Animal Crossing anteriores normalmente você chegava de trem. No último você meio que chega perdido de, de busãozinho, mas nos primeiros você chegava de trenzinho na cidade. Ah, boa tarde. Estamos empolgados que você está aqui. Você, na verdade, agora a temática é que você comprou um pacote de para morar numa ilha deserta, entendeu? É o sonho, é o sonho. Na ilha deserta não tem corona, na ilha deserta não tem humanos, na ilha deserta não tem gente ouvindo música que você odeia, entendeu? Então vamos começar. Então normalmente Animal Crossing começa com algumas perguntas, nome, aniversário e afins. Então vamos começar. Qual vai ser meu nome? Qual vai ser meu nome? Eu vou colocar meu, meu um apelido do Punk Rock, que é Wimp, e confirmar. Sim. Meu aniversário é dia 1 de novembro que é dia de Todos os Santos. Alexandre, meu nome não é Arthur com H, não, caralho. Sim. Eles encontraram meu pacote. É muito louco, porque isso era. Qual é o meu estilo? Sou estilo Leleclec ou estilo Mimina Mina? Você é estilo le -lek -lek. Hum, Vamos ver. Tom de pele. Putz, espero que o meu tom de pele. Deixa eu colocar a mão do lado do monitor. É... Branquelo morto mesmo. É isso aí. Acho que é isso aí mesmo. Meio rosa. Isso aqui é muito escuro. Isso aqui sou eu bronzeado. Então é isso aí. Beleza? Cabelinho? Cabelinho tem careca? Que Quero é o único que seria realista. Cabelinho. Isso aqui é meio vermelho, né? Então. Isso aqui é muito... Isso aqui é... Meu Deus! Eu vou ser... Não tem careca, velho. Se você escolher um tom de pele mais escuro, o jogo já fica mais difícil. É bem esse, é tipo South Park o negócio, assim, tipo. <laughs> é, esse aqui é quando eu raspo o cabelo, mas tem umas entradas muito mais brutais. E esse aqui é quando, como tá agora. Então vai ser esse aqui, mas é mais escuro que isso. Mas não chega a ser isso aqui, porque isso aqui é meio avermelhado. Isso hum... aqui era o cabelo que eu tinha quando eu era criança, então vamos. Mas eu tô parecendo tipo uma. Um, um ETzinho, né, cara? Não tá legal. Não é preto, não é marrom. É mais claro que isso e mais escuro que isso. Tá. Esse, é, esse é o meu problema com criar personagem, viu? Tá, vai, vai esse aqui que era o meu cabelo de quando era criança. Os olhos. É... Então eles tiraram o negócio, porque antigamente ele te perguntava algumas coisas e com base nessas perguntas ele estabelecia o seu visual. Então agora não é mais, tipo, semi-aleatório. Nossa, esse aqui parece que eu vou roubar a alma de alguém. Não. Não, nunca mais. Não. Hum. não nossa, esse aqui tá muito chapado, velho. Hum, vai esse mesmo, vai. Nariz. Eu tenho menos nariz que isso. E a boquinha. Hummm, vai ser essa boquinha aqui, hein? Não gostei dessa? Vai ser essa boquinha aqui, hein? Eita, lei, garoto. Aê, o Zé Bom dos Games. No momento, a senhora Palma tá falando com o irmão dela. É... Eu não dei aviso nenhum, Eu cheguei. e falei, vamos, vamos gravar. Ela falou. Ela tava literalmente ligando pro irmão dela no Skype na hora e ela já tinha combinado que o irmão dela mora na Alemanha, então. É um fuso horário lá na frente, então ela tem que falar agora, senão ela não fala mais com o irmão dela. Então. Então vamos que vamos. Se você escolheu ter olho puxado, o jogo fica mais difícil, exceto nas aulas de matemática. Brincadeira. Porque eu tenho muito, muitos colegas orientais que não gostam desse estereótipo nem dessa brincadeira. Vamos respeitá-los, né? Então onde eu, eu, eu vivo agora? Eu moro na América do Norte ou em outro lugar? Eu moro na América do Norte. Excelente. Essa informação ajuda a focar que, na verdade, ele está fazendo com que é, os climas batam, porque antigamente não batia, né? Essa é uma coisa nova desse jogo. Uh, but does sound too far so far? When? There are few more decisions to make, but does that sound okay so far? Yes, okay. Então é isso. Então vamos lá. E, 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 e essa live vai ser relativamente curta. Eu tenho que terminar ela em mais ou menos uma hora, uma hora e pouquinho, porque eu ainda tenho que preparar pizza. Vocês sabem que quando você promete pizza, se você não entregar pizza, você vai arranhar. Tá bom. Qual, qual ilha é melhor? Qual ilha é melhor? Hum. Essa aqui tem uma caixa da, Tem uma queda d'água, essa aqui também. Eu gosto da ideia de ter vários laguinhos, mas eu gosto da ideia de ter mais área verde, que nem esta e esta. Esta aqui, principalmente. Bom, depois dá pra fazer uma terraplanagem, dá pra mexer nas coisas, né? Então. Vamos começar nessa aqui. Vamos começar. Escolha maravilhosa. Escolha maravilhosa. É isso aí, galera. Estamos só fazendo coisa. Ô Zé você tá muito louco, né? Você fumou uns bagulhos muito doido. É ah, só uma coisa, agora o microfone tá melhor? Provavelmente, me avisem se estiver estéreo e melhor. Porque eu tô usando o Xsplit de novo. O que que, se você só pudesse levar uma coisa: o que, que seria? Comida, uma, uma lanterna ou um saco de dormir? Eu acho que comida, né? Mas não me dá comida, porque comida não serve pra nada no jogo. Bom, eles garantem que vão dar todos os básicos. Vamos lá. Vamos embarcar. No mundo animal quase que a terra é plana. E pior é que a terra não é plana, né, cara? A, a terra era plana no de GameCube. Mas depois no de DS, a terra já fica arredondada. Ela tem a forma de, uma, de um Donut a partir do de DS. Então, se a gente for seguir o, o canônico do Animal Crossing pro mundo real, a Terra ela tem o formato de um donut Que eu acho que é o melhor formato que a gente podia ter. No me na, na melhor das condições. Uma coisa que eu fiquei muito chateado com o Wii, U, e que eu acho que foi um grande problema pro Yu, é não ter tido um Animal Crossing para ele. Teve um aplicativozinho. Que foi uma das coisas mais baixadas na história do Wii U, sabe? Um negócio. Vamos lá. Fofinho, tá, mas vamos jogar. Ah, dá pra pular. Eu já vi isso aí no trailer? Já vi isso daí toda hora. Eu quero jogar. Enquanto isso, galera, vão dando sugestões aí. Qual deve ser o nome da cidade? Eu acho que o nome da ilha tinha que ser Corona. Simples assim. É, é por isso que isso tá, tá acontecendo do jeito que tá, né? No máximo, Corona Land. Talvez. Ou Isla de Corona. Não sei. Não sei, galera. Vocês têm que interagir aí. V vamos dar uma interatividade aí. Estamos aqui. Vamos lá. Vamos lá ver a orientação deles. Sai do meu caminho, ó. Ah, peguei. Pega? Ah, meu Deus, ele ainda não tá pegando nada. Olha o Tom Luke aí, pilantra. Corre daqui, ó. Aí, Tom aí, Tom Luke, aí, Tom E aí, Beto Santos, meu querido? Dá uma ideia aí qual vai ser o nome da ilha. Daniel Land, não dá, velho. Eu não, eu não tenho dinheiro para pagar os direitos autorais de usar o Daniel Land. Eu consegui os dois piores vizinhos, eu espero que vocês estejam felizes aí, seus vermes. É onde a gente vai começar, vamos lá. Bem-vindo à nova ilha, meu nome é Tom Nuke e eu sou um fascínora Eu quero todo o dinheiro de vocês e é isso. Você está preso na minha ilha pro resto da vida e vai ter que me dar dinheiro é isso aí, é ser adulto Koala Land <laughs> Koala Land é foda, hein, Alexandre opa, agora que eu notei que que o que o meu Facebook tá aberto, deixa eu fechar aqui o menino Ed Antonini mandou uma mensagem é, deixa eu mandar ele assistir a live aqui, ó cacete, Ed Pronto. Menino é de Antônio, que tá em quarentena aqui. Assim ele também pode se explicar por que, que ele sumiu. Imposto é roubo. Eu faço revoluções no livre mercado e da sonegação de impostos. É então, mas o, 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 o Tom que ele meio que comprova que o libertarianismo tem suas falhas também, né? Porque no fim ele é... Não tem Estado aqui, mas ele como empresa faz o papel do Estado. Você ainda tem que pagar as coisas pra ele. O que, que você quer aqui? Ah, aqui é. O que, que é essa tenda aí? Eu tô brincando, viu gente? Your very own tent. Opa, ganhei uma... o do Tommy. Vamos ver. Agora tem um o mapa e atendo. Alexandre, ninguém me obrigou. Claro que me obrigou, Secher. Nintendo me viciona essa porra aqui anos atrás. E daí agora eu tenho obrigação, não tenho mais liberdade. Sobre... <laughs> Eu sou obrigado, cara. Se você não, você não comprar Animal Crossing. É tipo, ah, o cara tem a opção de não comprar crack. Tem e não tem, né? O corpo dele tá mandando, velho. A cabeça dele tá mandando. Eu tenho que comprar Animal Crossing. Vamos ver, onde é que eu ponho minha tenda? Hum, cadê minha tenda? E, galera, fala aí, quando tiver no, na posição boa pra eu pôr a tenda, só fala. Para. eu paro aqui e a gente a tenda. Beleza? Primeiro que mandar um para aí eu paro. Não importa que tenha latência, aí não importa. Aqui, ó, aqui ó. Fala para aí, por favor. Vamos lá. Gente, alguém mandou parar? Ed, você está participando. Você, você Ed, Edinho? Ok, me mandaram parar aqui. Então, vamos parar aqui. Jogar tenda, construir aqui. Hum, não, deixa eu mover pra não, não ter que arrancar árvore. Árvore. Construir aqui. Aí, agora sim, hein? Gostei. Gostei desse lugar. Vamos ver. Achei que ficou bom, hein? Tem um, tem um laranjal de paixões bem atrás. Ah, ok, Vamos lá. isso aí. Primeiro grande passo que eu dei aqui. Hein? Vamos lá, deu o primeiro grande passo. E é isso, pronto. Terminamos live de Animal Crossing. É, quem curtiu, deixa um comentário aí. E até a próxima. Falou, galera. Tô brincando, né, gente? Vocês estão ligados? Agora eu, que eu montei minha casa, eu tenho que achar o Tom Nuke de novo. Cadê o. Cadê o. Aquele por... o Papai Noel, o porco capitalista do Tom Nuke? <laughs> Ai, galera. Espero que as pessoas ent entendam. Uh, pronto, pronto, encontrei um lugar para minha tendinha. Estou tendado. O que, que ele falou? Eu não prestei atenção no que ele falou. Uh... Vamos lá, vamos ajudar os outros a achar o lugar certo. Cadê? Cadê? Cadê os meus vizinhos? Vizinhos, e aí? Bota, bota a sua casa aí. Eu sou a Deidre. Você encontrou o um lugar certo. Eu sinto que eu encontrei o melhor lugar. Vamos lá. Você tá num lugar bom mesmo aí. Uh, tá bom. Tá bom. Só começa logo, vai. Marcos Wander, você assistiu o nosso review de Bubsy? Você jogou aquele Bubsy experimental? É muito, muito alucinógeno, cara. Recomendo demais aquilo. Nossa, podia ter criado o nome de Bubsy, né? Bubsyland. Land. Tá bom, agora cadê o outro, o, o outro animal? Oh, tá cheio de peixe. Oh, a água tá bonita, cara. Tá parecendo a água do Mario Sunshine. Tá, aquela água. gostosa, dá vontade de pular nela, né? É, aqui. aqui é a minha, essa aqui é a minha casa. Esse aqui, isso aí. Pato hum, você sabe porque o nome dele é Bill, né? ele gosta de esporte, ele tá com a camiseta do Toronto Raptors uh, I'll find you a spot eu não quero que ele construa aqui, porque se ele construir aqui ele vai cortar as árvores eu gosto das árvores tá bom, tá bom, tá bom senhor pato, me deixa, me deixa jogar aqui vamos lá depois de mandar a água do Sea of Thieves Acabou. Tudo pode mandar qualquer jogo. Uh, sea of Thieves, por sinal. Que é um jogo que é triste que tenha tido um lançamento tão bunda, né? Mas. As últimas vezes que eu joguei eu gostei bastante. E aparentemente na última atualização, no último pacote tem um, um negócio que não é nem uma citação, é diretamente uma cópia de Monkey Island. Eu fiquei com muita vontade de voltar a jogar. meu colega Gabi mandou vontade de, de participar tá bom, então qual vai ser o nome da nossa ilha? hobland não dá, né cara? porra, Alexandre, que que o você, que, que você tá fumando aí? dar pra falar com esse aqui, ó quais suprimentos vocês precisam? Realmente, o Sea of Thieves tá bem legal. Eu só não tenho mais jogada porque eu tô literalmente sem Xbox Live. Mas eu. Em, eu tô com. Eu tava com vontade de, de, de pegar. 10 tree branches. Tá bom, então vamos. Tá bom, vamos pegar. Então, uh, Alex, o problema de eu botar Alex Land é que eu tenho. Alunos. E alunas chamadas Alex. Daí vai começar a ter aquele negócio dos alunos acharem que eu dei o um nome em homenagem a eles. Eu queria evitar nomes de pessoas reais por causa disso. Porque depois enche o saco. Você tem que ficar falando. Não, não foi pra você. Você não é especial. Eu gostei, ainda. Dá, dá pra mexer na câmera? É, dá pra mexer um pouquinho. Já dava antes, então. Koala Land. Eu tô quase indo pra Koala Land mesmo, hein? Vamos lá. Cadê? Com quantas coisas eu tô? Tô com 12 branches já. Então, vou pegar uns weeds aqui. Tô com o de weeds. Curti esse novo oh, baixou de atualização. Quem fala que o... a rede do Suíte é lenta aí, ó. É muito lenta, porque esse daí tá... deveria ter baixado há um tempão já. Pronto. Pensa que eu vou ter que limpar tudo isso aqui, velho. O bichinho tá passando vassoura? Cacete, então, Nooks. É. Tá bom, ele vai pegar 10 branches. Propriedade <laughs> privada a Pineapple Pizza Land. Não, porque eu devo estar fazendo um inferno. Ô Zé, bom, você gosta mesmo de pizza com abacaxi ou você só tá de zoeira? Tá bom, ele quer laranjas agora. Já devia ter pego laranjas então. Vacilo. Me dá laranja. Já tô pegando erva daninha porque eu tenho certeza que alguma hora esse cara vai pedir erva daninha também. Balança árvore. Laranjinha. Bacon Land. Mas eu sou vegetariano, André. Se eu colocar, não vai. É <laughs> Tô gostando das sugestões, viu? Ah, num dos vídeos eu disse que eu amava. Eu tava sendo sarcástico, cara. Isla Corona. Eu gostei da Isla Corona daquela vibe meio sensual, latina. Enquanto. Acho que vai ser isso, hein? Vamos começar com as festividades aí. Taca fogo! Taca tá fogo? Aê! Eu gosto de todo mundo bate palmas sem tocar as mãos. Porque a Ilha. Co... La Ilha. Isla Corona. Ilha Corona. Não sei falar espanhol. É... Que você não pode tocar as mãos, né? Você não pode tocar o rosto, então tudo faz sentido tá bom você, mas você é vegetariano radical daqueles que chamam os canibos de assassinos cruéis ou apenas vegetariano de boa? não sei, cara é, eu gosto de chamar todo mundo de assassino se eu puder é mó da hora chamar as pessoas de assassino por qualquer motivo aí vamos lá Eu vou me arrepender daqui a anos quando eu for rever isso aqui, mas vai ser a Isla Corona. You can't change this later. Ah, meu Deus. Ah! Não dá pra me. Então vamos lá, né? B. Daí... Pronto. Está todo mundo pronto? Vamos lá. Diga, dessas suas ideias ao mesmo tempo. Guitarboro, Reckland, Swoville. A gente pode aplaudir? Vamos ver. <laughs> ah, Gabriel Brás Isla Corona Porque estamos todos ilhados por causa do Corona Quando você virar presidente do Canadá Um hacker vai achar essa live E vai postar o um vídeo contra você Nem brinca, hein, cara Na verdade eu não posso ser presidente do Canadá, né Porque aqui é parlamentarismo <laughs> Eu posso ser primeiro-ministro Uh, that's overwhelming. Positive. Each and every one of you clapped. Oh my God. I suppose if everyone is in agreement, we should just go with Isla Corona. Because it's just like a Corona. Just open it up and drink it up. Aí, Não, o Marcos Vander, aqueles aplaudem sem botar as mãozinhas junto. Então, tá todo mundo bem. Eu vou ser o representante dos moradores. Ou seja, eu sou o síndico da ilha. I love China. China is a great place. I'm big friends with China. É isso? Uh, Wimpy, could you please say a word or two? Uh, diga uma ou duas palavras. A word or two. <laughs> you can count on me. Vou fazer. Howdy. Porque eu sou, tipo, Howdy Duty. Porque eu não sou ninguém, Marcos Banda. Sei tanto quanto uma pessoa normal sabe de jogos. Mas você que decide, cara. Por sinal, qual é o seu episódio preferido do você decide? Eu acho que é uma coisa que a Globo tinha que relançar no Globo Play ou você decide com os finais que não foram votados. Tomar um suquinho de laranja. É... Ah, então é por isso que ele me pediu para pegar laranja. Cheers! Yeah. Ficando doidão na laranja aí... E fala com o pato... Fala com a, com a... Cabrita... E daí fala com o senhor... Nossa, o, o, o Tom Nuca, ele escraviza os moleques... Não podem nem ficar tomando suquinho... Não sei cara, você decide... Era o, era o negócio da Globo... Pra mim é o, é o negócio da Globo... E ele ainda não me disse qual episódio preferido. Vamos lá. Eu nem vi o que ele me mandou fazer. Porque eu tava lendo os comentários. Uh, Arthur, você vê a demo de The Resident Evil 3, o que achou? Eu não assisti, eu não vi nada sobre ela ainda. Ah. Uh, eu não sei, eu não tenho opção. Vamos lá, correndo aqui que nem o Naruto. Que é, o que, é o que já falaram. Ah, porque ele corre com as mãozinhas meio para trás, né? Então ele corre que nem o Naruto. Eu não sei o que o Tonuc pediu pra eu fazer. Acho que ele pediu pra eu pegar mais galho pra queimar. Então vamos lá. Desculpa a minha ignorância, você decide, mas eu. Você tem um canal que posta constantemente? Se tem, eu vou conferir. Eu posso chamar o você decide pro pau? Você decide, você vai cair pra, pra, pra lutinha? Brincadeira de mão, brincadeira de vilão, hein? Quem é Hennerson, velho? Vocês estão numa realidade paralela. Marcos Vander, me localiza aí nessa realidade que você tá. Eu curto essa galera que chama os outros para treta simplesmente para tentar ganhar audiência pro canal deles. Porque daí a ideia é que você decide, vai responder, e daí o cara vai querer ganhar audiência. Putz, é, é, um jeito muito bosta de querer crescer seu canal. Vou pegar briga com outros canais. Dá mais quando a pessoa nem conhece a outra de Se você conhece na vida real e você e tem merda. Gal... Ah, você decide tipo, você coloca, sei lá, Plants vs Plants vs Zombies não, Zombies ate my neighbors num console e no outro. E a galera tem que escolher qual é melhor, coisa do tipo, assim. Ah, eu tenho que... Colocar as coisas na minha tenda. Bom é ser como Microsoft Milgrau. Que compra briga só pra escolar charosa. Esse aqui é 30 raiz. Cara, eu não sei se tem coisa de boa em nada disso aí. Não sei. Nossa, que cama luxuosa. Vamos lá, né? Eu tenho duas caixas. Tem algo nas caixas? É literalmente só umas caixas. Tem um somzinho. E uma Dá para trocar a música do rádio ou ele vai ficar tocando? O rádio está ligado. Tá bom, fique ligado. Ah, isso é da hora! Eu curti seu canal, você decide, porque sempre rola aquela tretinha de que o jogo fica mais bonito em qual console e coisas do tipo. Isso é, isso é legal. Pronto. Eu, eu já sei, eu já sei jogar. Tá bom. Então você quer que eu date? Eu deito. Nove games, não sou eu mesmo que estou jogando. É... Pronto, tá bom, vamos, vamos descansar um pouquinho. Vamos ver o que, que acontece. Ah, esse. Caralho, essa brisa é boa, hein? Chegou o KK Slider. Bateu, hein? Bateu aquela brisa transcendental aí. Agora. Parece que você. Decidiu explorar novas fronteiras. That's the way that you. You need to live by anyone's rules. É isso aí, paizão. Que coisa linda. Ele tá falando que. Ah, isso aqui é legal. A mensagem do Animal Crossing é legal, né? O desenvolvedor começou a fazer o jogo por conta de, de ter mudado de cidade, se sentir isolado e tal. E como você acaba criando novas famílias, novas conexões e tal, como as pessoas se ajudam. Então, assim, ele lembra um pouco Harvest Moon, mas Harvest Moon é um simulador de fazenda, no fim. Ele é o pai dos jogos de fazendinha. Animal Crossing ele tem um pouco da vibe, porque os dois têm esse elemento de vida, né? É... Mas ele é. Mas ele é. Diferente, assim, ele tem uma vibe mais de tipo, você cria relacionamentos e coisas do tipo, que é meio louco. Ah não, tô no vai vai começar a me cobrar dinheiro. Eu tenho. o Você decidiu, eu tenho o Animal Crossing de NCST4 aqui. Se você quiser que eu faça umas capturas no N64 japonês, que eu tenho aqui também, eu posso fazer. Pra mandar pro seu canal, pra gente fazer uma colaboração. Só me manda um e-mail falando o que, que você gostaria que eu capturasse pra fazer uma comparação entre Animal Crossing de N64 e Gamecube, por exemplo. Dá um toque aí, se você quiser. É, adoraria. Eu acho que colaborações são sempre boas. Isso é, se você não tiver o jogo ainda, né? O é... que, que houve, Theo? Tá sendo ridículo aí. Vocês estão ouvindo o gato ridículo? Um... Eu precisava tirar uma soneca. Ah, que legal a caixinha de correia ali. Eu tenho um celular a caixinha de correia. Um Nuke O que, que houve, Theo? O meu gato gordo tá reclamando. Foi o gato que vomitou antes da live anterior. E aí, Theo? Quer vir aqui no colo? Eu acho o Xbox meu grau um mal necessário. Um grau necessário. Eu não entendi. Acho o Animal Crossing meio parado. Por isso eu ainda não fiz essa conversão com a de que saiu apenas no Japão. E é a de Gamecube. Sim, a, a, o Animal Crossing. Originalmente ia ficar preso no Japão, né? Daí quando a uh, Nintendo Treehouse eles decidiram traduzir e tal é que daí saiu o Gamecube e tudo mais e eles é que eles decidiram fazer um monte de alteração e daí eles voltaram e relançaram no Japão como é, como Animal Forest Plus coisa assim com os recursos adicionados na versão americana então é bem louco isso Eu acho o Xbox Mil mal necessário. Tipo, toda a imprensa BR é sonista declarada. Cara, eu conheço bastante gente da, empresa, da imprensa que não era sonista, mas é, é que nem corintiano, cara. Corintiano é, comentarista de futebol. Os caras, por exemplo, sei lá, o, o Prandas. O Prandoni que hoje tá no The Enemy, É puta nintendista da porra. Mas daí ele se esforça ao máximo para ser crítico com a Nintendo. Entendeu? É que nem o único comentarista vai não o único mas o principal que é palmeirense é o PVC e ele é um dos mais críticos ao Palmeiras entendeu então fica um negócio assim do enquanto os corintianos ficam em, em, eh, escondido e ficam nessa aí os caras ficam escondido e ficam sabe é, se, se vendem de isentos. eu não tenho problema nenhum eu falar aqui putz eu gosto muito de Nintendo por conta de, de toda a minha infância e tal, Nintendo é minha empresa favorita. Quer dizer que eu não aprecio coisas de, da Sega, Microsoft, Sony? Claro que não. Eu aprecio jogos bons. Mas, obviamente, quem me dá uma sensação nostálgica maior são jogos da Nintendo. Colosso Gamer, eu concordo com você. Eu concordo. Cara, é que os caras são fanboys, não percebem. É, isso, é verdade. É, isso é verdade, e a gente já teve treta. Já teve jornalista aí de site famoso que ficou bravo quando o Daniel fez. Pior que o maluco ficou bravo comigo, sendo que tipo, tem liberdade de editorial. Posso falar o que eu quiser, o Daniel fala o que ele quiser, o Fernando falou o que ela quiser, todo mundo fala o que quiser. Um... Entendeu? Tá falando demais StoneWalker, que me deixa jogar, velho. Então. Mas a verdade é que a Sony tinha o melhor console de todos, os sites falavam em que resolução o console ia rodar, né? Quando a Xbox fez o melhor console, nunca falaram isso. Sim, é, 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 mas não é... tem vários lugares. Cara, uma das coisas mais chatas é, é em conferência da Sony, cara, porque parece um monte de fanboy, a galera fica urrando. Eles levam torcida, literalmente, pra ficar urrando pra uns anúncios uma bosta, sendo que normalmente a conferência da Sony na E3 é playlist de vídeo, né? Oba! Começou o jogo. Vamos ver, tem uma carta da Nintendo. Parabéns! Ok, eles me deram um presente. Qual é o meu presente? Eu quero meu presente. Nintendo, só me dá meu presente. Vamos abrir o presente e yeah. é. Learn, vamos, vamos aprender. Tá, eu tenho aqui no, no no celularzinho. É, a primeira versão de Animal Crossing que teve online foi o de Wii. O Animal Crossing de Wii tinha e foi um dos poucos jogos de Wii até voice chat, até chat de voz. Entendeu? Entendeu e Vamos ver o que mais... Qual é a última versão desse Animal Crossing? Mudou... Blá, blá, blá. Animal Crossing tem alguma versão que tem online? O de 3DS, como o Gabiz disse... Tinha, sim, é verdade. No de DS você podia jogar com, com pessoas que estavam perto de você, né? Ele não funcionava online, mas você podia jogar com pessoas próximas. Uh... Arthur, assim como o episódio que o Daniel relatou a ameaça do cara da... Uh, os The Games. Você também teve alguma treta séria assim com alguém? Mano, teve uma, eu tive uma treta séria com pessoas da, do Wall Jogos. Porque o Daniel fez um vídeo falando que o Wall Jogos era tendencioso na análise do Play 4 contra o Xbox One. E daí eu, eu tive que aguentar mil mensagens dos caras me mandando foto: Olha, eu tenho 5 Xbox em casa. Olha, eu sou sonista. Blá blá. Eu falei, velho, vai discutir com o Daniel. Não discute comigo. Na real, <laughs> me enche o saco. É. Aqui eu posso tirar selfies, é... Aqui eu quero, eu quero criar. Eu adoraria. Vamos começar. Vamos começar essa é... Esse negócio do Horizon Zero Dawn foi engraçado, porque tinha um monte de, gente, um monte de site grande fazendo artigo de como a Microsoft ia morrer e tal Sendo que... Porque tava lançando tudo multiplataforma, agora a Sony tá lançando tudo multiplataforma também, depois de sei lá, um ano, um ano e meio, dois Multiplataforma continua sendo multiplataforma, gente, então... Eu não acho que vai morrer, consoles vão continuar existindo pela praticidade, a não ser que consoles fiquem difíceis de usar Aí eles vão morrer é, eu acho mais tosco é, youtuber fanboy de certa marca que decidem outra ganha aparelho, na né, parecendo que faz o menor sentido. O BR Bilu, fora os vídeos detenciosos que o citado faz. O BRKS? Eu não sei. Tá bom, vamos fazer... Eu preciso de... Vamos criar os galhos. Vamos fazer isso aí. E aí... Mano, teve outro, né? Eu, Eu gosto do, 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 do. Esqueci o nome dele. Do átila do... do. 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 VGBR. Mas ele era todo cachista, né? E daí a Sony deu um Play 4 para ele personalizado e tal. E ele ficou todo. Olha o meu Play 4. A galera cai nos bagulhos de marketing assim. Que tipo. Se a Sony tivesse me oferecido um Play 4. Não sei se eu aceitaria, cara, se eu tivesse que ser obrigado a postar as coisas e tal. É, enfim. Eu jogava muitos jogos na minha infância, eu também, cara. Eu. Eu odiava, tipo. O primeiro, primeiro jogo que. BRKS Below. A <laughs> primeira vez que eu joguei Zelda foi jogando Zelda 2 no, no NES, no meu Top Game CCE. E era uma frustração, porque eu aluguei, andei um pouquinho, daí eu devolvi o jogo. Quando eu aluguei ele de novo, duas semanas depois, sei lá. Eu nunca, não tinha grana pra alugar toda a semana, mas daí quando eu aluguei de novo, eu tinha perdido tudo. Então foi uma tristeza. É, vamos carregar. Vamos pescar, né? E aí, pequeno. Pequeno guaxinim? Ezequiel, eu tô gostando sim. É, a gente tá mais batendo papo, mas o legal de Animal Crossing comparado com e essas coisas, é que, como ele tem um ritmo mais relaxed e tal, dá pra bater papo, dá pra jogar com calma enquanto você conversa e tal, sabe? Não fica aquela pilha de. Nossa, eu tenho que prestar atenção no jogo, eu não, posso, eu não consigo me focar em. Se eu não prestar atenção no jogo, eu vou morrer. Eu até entendo o Zangado jogando tudo no fácil desse jeito. Por sinal, o Zangado ainda produz conteúdo, gente? Faz tanto tempo que eu não ouço falar dele. Eu sinto ele aqui, me sinto meio velho, eu falo, será que o cara ainda tem canal? Faz coisa, sei lá. Deve fazer, né? Senão, senão ia ter gente que não ia ter salário em volta dele. Aqui, agora, agora é paciência. É só vou esperar o peixinho ver. Minha semente. Cara, eu adoro Zelda 2. Eu morro de vontade de fazer uma live de Zelda 2 jogando ele até o fim, ou um gameplay, sei lá. Eu sou. Eu, ele tá entre os meus preferidos. Ele não é. Ele é um jogo cheio de defeito, ele é um jogo cheio de problema, mas eu gosto muito dele. É, RPG de jogador para pagar os saves, melhor dizendo. Eu alugava achando que ser jogos de ação. <laughs> Você decide, é um agente do caos. No meio dessa sociedade já. Já destruída. Quando o mundo já tiver acabado, você decide vai estar tá lá pagando save da galera. É... Eu curti alugar jogo velho, cara, por causa disso. Quando, quando tinha bateria. Porque daí você aluga o jogo velho. Será que dá pra pegar um peixão com essa vara? Porque daí quando você pega o jogo velho. Normalmente as pessoas não vão. Não vão tretar e tal sabe tipo ninguém mais está alugando só você o problema não é isso que tipo, quando eu aluguei Zelda 2 ele já era meio velho e depois eu aluguei a segunda vez joguei de novo cheguei mais longe cheguei terminei o primeiro templo e tal primeira vez que eu aluguei não consegui nem pegar vela eu atravessei eu cheguei no primeiro templo sem pegar vela andando no corredor do escuro assim que nem uma anta ah, caralho. e Dá pra pescar daqui? Eita, dá sim. <laughs> Mas daí eu acho que pifou o cartucho, não sei, ou ninguém alugava, só eu só eu e outra pessoa alugávamos. E... Ou simplesmente tinha acabado morrido a bateria, né? Que também acontecia isso. Morria a bateria, as locadoras tava cagando e andando para trocar. Pega, pega meu. meu, meu... Minha isca, amiguinho. E pega. E vem, vem, vem. Acho que a galera só substituiu o save porque não sabia jogar ou ente... Sim, não. Tipo, isso acontecia direto. Ou simplesmente porque alugava demais, né? Uma coisa que eu não entendia quando eu era moleque era quem tinha grana pra ficar alugando muito durante a semana, velho. Eu morria de inveja. Eu não tinha grana pra ficar alugando durante a semana. Eu só fui começar a ter grana pra comprar jogo pra caralho quando eu comecei a trabalhar. Isso aconteceu com Breath of Fire 2, Chrono Trigger e Mario RPG. Chrono Trigger? Não, desculpa. Na época todo mundo falava do Chrono Trigger. Né? Daí você fica mimadão e fala Chrono Trigger. Trigger. Uh, essa parte de pescar, eu me lembro das tavas partes de pescar do Sonic Adventure 1 um, com o Big the Cat. Tem isso, mas uh, uh, isso aqui seria uma comparação legal pra fazer no, no, de gráfico, assim. Evolução gráfica da pescaria no Animal Crossing. Que que, tá, eu tô com um monte de peixe agora. E o que eu posso fazer? Oh, uh, about my moving fees. I found a creature. Vamos ver, vamos. Hum. CBS Quem é que tinha grana pra comprar o jogo original? Velho? Essa é uma boa pergunta. Eu não tinha. Às vezes, eu dei sorte que, por exemplo, em 96 95 e tal, meu pai ele viajou algumas vezes a trabalho os Estados Unidos. E normalmente era durante meu aniversário que ele viajava. Então rolava tipo um. um ele se sentia culpado e tava por não estar no meu aniversário. Isso é uma coisa que eu nunca entendi em personagem de filme. Quando o pai tá viajando e, o, e o moleque fica... Papai não vai estar no meu aniversário. Foda-se, velho. Tipo, a, cresce. Sabe? É, tipo, a, a, aprende que seus pais têm que trabalhar, sabe? Enfim, mas era bom porque daí meu pai ficava meio, se sentia um pouco culpado e com isso foi assim que eu tive n 4 no dia do lançamento. E também porque ele deu sorte de entrar numa loja e ter uma pilha de n 4 e falou: Olha, videogame novo da Nintendo, eu vou comprar. E tava. era o mais barato da. Não mais barato, mas. tava barato e ele foi lá e comprou. Então, vamos ver o que mais tem aqui. Uh. Quantas quantos bichos será que eu tenho que doar pra ganhar os, o? Vamos ver, ele vai, vai vai me dar mais coisas pra criar? Eu tinha até PS1 quando eu tive Dreamcast. Nunca mais fui. É, eu continuei indo em locadora por um bom tempo. Eu tive sorte que teve uma, uma locadora no meu bairro que eles foram até Gamecube assim. É, eles tinham Xbox e Gamecube. Daí eles foram assaltados e parou de ter. Eu já contei essa história antes. Eles foram assaltados ainda no fim do N64. Eles foram perdendo força. E daí eles foram assaltados de novo. E daí morreu de vez. É muito louco isso. Vamos ver o que, que tem aqui para craftar. Aê, vamos ver o que eu preciso para fazer isso aqui. Eu preciso. Vamos criar. Eu tinha. Parece que só tem uma tela aqui eu não entendi nada. Queorix. Nossa, velho, a gente fez o. O vídeo do Queorix só deu gente xingando. Tudo bem, eu entendo xingar. Mas. Magoa, né, cara? Quebra o coraçãozinho da criança. Eu estive nessa até 1997. Pô, eu tenho meu Top Game CC até hoje. É... E Turbo Game e tal. Como é que eu tiro a vara? Só clicar aqui por away. É, ele deveria balançar a árvore enquanto está carregando a vara, né? Uma coisa estranha que eu vi hoje no canal Nintendista. O cara fez um vídeo comparativo do PlayStation 5 mostrando specs e como afetaria o Switch. Cara. Primeira coisa, eu volto a falar o que eu falei quando a gente fez as lives. Eu acredito nas specs do Xbox Series X e tudo mais, quando começar a sair demonstração viável, sabe, não um gif ou um vídeo de 30 segundos, quando a gente tiver realmente jogos desenvolvidos do zero para esse hardware. Utilizando o que esses hardwares tem de bom. Até, de lá, até lá. É tudo teoria, sabe? E comparar com o Switch, não faz nem sentido. Eu adoro Switch, é o Switch, é claramente o que mais jogo recentemente, mas pra mim não faz nem sentido comparar esses dois, sabe? O Switch é um console muito bom. Mas ele nem, ele nem se propõe a ser a mesma coisa, sabe? Não é nem o proposta da Nintendo Vou vai ter um umas vespas aí eu vou ter que correr mas esse é o problema, cara, de, de dos canais, quando o cara é só só fala de uma marca e tal, ele tem que ficar justificando o trampo dele, cara, quando eu escrevia na N-Gamer quando eu escrevia em tem um jeito de... ah, aqui, pronto se eu apertar o direcional digital, ele muda de, de item. Arthur, você acha que o, que o trailer do Hellblade 2 é in game ou apenas uma CG? Cara, ele pode ser in game, ele pode ser uma CG. Mas exatamente a falta de clareza nas coisas e como vai funcionar. E vamos lembrar do trailer do que o Zone 2, né? Então eu sou sempre cético até você realmente ter uma pessoa com o controle na mão jogando. Sabe? Quando na verdade não é nenhuma pessoa, porque tá cheio de desenvolvedor que finge deixar, né? Então peguei uma brabuleta Tá, então usando o digital fica bem mais rápido jogar isso aqui. Tem um turbo game até hoje com caixa de tal, mas eu fiquei só com ele por uma década depois consegui um Quando eu tava estagiando. Eita! Ah, não. Consegui, hein? Consegui, pra quem fala que não tem a Sun Animal Crossing. Fugir das vespa. E as locadoras tinham isso, né? De, de, de alugar também o. O. Os consoles, cara, eu lembro que tinha uma em PoA, Isso ainda em tipo meados dos anos 2000. Já que eles ainda alugavam, eles tinham né, o Neo Geo AES pra galera jogar os jogos de arcade por hora. Tinha. Tinha umas coisas muito loucas aqui. Pegar o Vespero, ou o Comea, sei lá, que eles dizem ser. Vamos, vamos, Olha o oh, patinho, Bill. Gosto dos, dos nomes, que é Duck Bill é o, é, o, é o bico do pato, né? Mas a, as abelhas ali estão mais lentas do que elas eram antigamente, não era tão fácil correr delas. Tchau, corujinha. Quando eu entro game, na gameplay e ser ilhado para tudo que é lado. O trailer do Killzone 2 também é o trailer do Motor Storm de PlayStation 3, é verdade. Motor Storm, cara. Eu lembro até hoje desse. Tá, vou. vou... I found a creature, vamos doar mais coisa pra ver se a gente ganha o um museu logo. Eu vou doar a brabuleta normal. Sony sempre mede nas apresentações. Cara. Eu, eu um, um, um que aí eu tenho que ser nintendista safado mas uma coisa que eu gostei foi quando eles anunciaram o Mario Kart 8 e daí quando uhum. o Mario Kart 8 saiu ele tava mais bonito que no trailer de anúncio eu acho que tem que ser sempre assim, velho agora of War 4 também foi nerfado sim, todos todos não há bom, o Animal Crossing antigo eu tinha isso, depois você vendia muita coisa pro Tom Nook no primeiro dia, fazia bastante coisa ele Crescia e dele ia crescendo para uma lojinha de conveniência e tal. Vamos dar mais uma criatura aí para ele. O Switch, um console focado no modo. É um híbrido, não sei qual a preocupação da Nintendo, sendo que ela pode lançar o Switch 2 cara. Uma coisa que a Nintendo pode fazer, e isso eu comentei no anúncio do Switch, é que a Nintendo podia simplesmente lançar uma, um dock que turbine visualmente, é uma coisa que ela tem. Possibilidade com a porta USB-C dele. Ele poderia ter um dock que hoje em dia não tem nada, tem uma plaquinha que converte o sinal USB é, tipo C para USB tipo A e, e HDMI e ter alguma coisa, sabe? Diferente. É, ele, na minha opinião, eles estão meio que vacilando com isso. É, mas enfim, talvez seja o Switch Pro, seja basicamente isso. Uma versão levemente melhorada. Com uma dock turbinada ou não. E vender dock pra quem quiser. Porque na real, quando você tá jogando no modo portátil, cara, a maioria dos jogos não incomoda tanto. Tipo, ficar bem pior quando você tá numa TV, sabe? Eu tô ignorando tudo que o Tom está tá me falando. Vamos ver o que que tá. Dá. dá pra fazer a fogueira. Dá pra fazer regador. O que, que o regador quer? Madeira. Ah, eu preciso fazer isso aqui. Preciso fazer o um martelinho para poder fazer o resto. Uh, você decide então. O doc turbina o switch no sentido que ele passa a ter uma alimentação é, constante ao invés da bateria. Entendeu? Mas ele não turbina no sentido de ter hardware adicional. Entendeu? É isso que eu é isso que eu quero dizer. Ah, você já você já comentou. Desculpa. É, vamos lá cortar uns umas madeira. Bom, trailers da Ubisoft é sempre assim, porque eles tipo, eles começam com um conceito, e eles mostram o trailer daquele conceito e daí eles se tocam que tipo ah tá era só proof of concept. Uh, então agora a gente tem que fazer um jogo. Hum, legal. A árvore não, não tem que destruir a árvore mais. Será que ele ainda tem um negocinho de dar uma martelada na, é, Pasada nas... nas pedras? E uma pedra tem ouro todo dia? Você decide igual ao notebook. Sim, exatamente. O dock do, do Wii hoje é basicamente você plugar um notebook na tomada. Você, você vai ter um pouco mais de potência, vai, mas não é, não é literalmente um hardware mais potente. O que, eu, o, o, o que eu quero dizer é que existe a possibilidade. Assim como se você for na Amazon agora, no eBay agora, você pode comprar uma placa de vídeo externa para o seu PC que vai dar um ganho. Ela vai ter algumas limitações e tal, mas você pode usar uma placa de vídeo externa. Ela é mais lenta que o barramento é, PCI Express e tal que você tiver usando ou seja o que você estiver usando, mas Dependendo da placa de vídeo que você tiver, vai ser um baita, uma baita evolução. Eu acho que o cara se, se entrusta. Eu acho que se o cara é entusiasta, vai lá e monta um, um notebook monstro e tal. Eu não entendi direito o que você falou, José. Não sei se eu tô lendo errado. Então, Animal Crossing agora tem esses elementos meio. RPG, né? Eu achei interessante porque normalmente eu não tenho paciência de fazer crafts em jogos, assim. Mas eu acho que Animal Crossing, como ele tem um ritmo mais lento e tal, talvez anime mais. Eu achei engraçado porque no fim aqui a é minha ilha eu tô com ela inacessível até eu conseguir construir uma ponte, né? Metade dela tá do outro lado. E eu quebrei o meu machado. E é engraçado, né? Porque a árvore ela pode dar o galho ou ela pode dar aqueles materiais. É ó, viu? Eu acabei de martelar essa árvore, marretar. O é, Você Decide comentou uma coisa interessante, é, do, desses jogos da Nintendo ele tem um estilo artístico que ele reaproveita os assets, que nem essas árvores são todas iguais, mas não é feito. Então, as árvores às vezes elas têm uma leve difere diferença no tronco, ou coisa assim, mas assim, 90% dela é o mesmo asset, que eu concordo é, 100% com você, assim, eu acho que eles conseguem fazer algo que fica... Porque exatamente ele tem esse, essa vibe de desenho animado, né? Vamos só construir aqui uma uma coisinha aqui para fechar então a live. Olha esse Animal Crossing, ele é uma vibe, ele é um estilo completamente diferente do que eu fiz hoje mais cedo com Doom Eternal. Mas eu dois jogos maravilhosos, cara. Se você tem um Switch, recomendo fortemente Animal Crossing, se você nunca jogou, porque, ah, eu é de criança, blá, blá. É um dos jogos mais hardcore que eu já joguei na minha vida. A quantidade de dedicação que você tem que ter no Animal Crossing é infinitamente maior do que a maioria dos Dark Souls da vida. Ele é um jogo que demora e ele te dá um monte de pequenas recompensas, grandes recompensas. Então você tem grandes objetivos. Você fala, eu quero melhorar minha casa. Beleza, então você vai lá e trabalha pra melhorar a sua casa. Mas ao mesmo tempo, quero melhorar a cidade, quero ajudar os vizinhos, quero ter certo vizinho que fique comigo e coisa assim. Ele é um jogo que as pessoas não entendem exatamente, mas ele te dá um monte de pequenas recompensas que é o que faz você querer jogar mais, você continuar e tudo mais, entendeu? Ah, tá faltando madeira. Tá faltando galho. Entendeu? O maior inimigo não entendo, o Switch vai ser o streaming. Em parte vai, mas eu tô curioso para ver como. O, o, o streaming de jogos, você diz, né? mas eu acho que em dois três anos a Nintendo vai acabar lançando um Switch Plus um Switch Pro alguma coisa assim ela vai ser meio burra se ela não revisar o hardware em dois três anos e com os jogos que ela basicamente já anunciou ela consegue chegar no fim da, da geração além dos third parties que vão continuar saindo e tal eu mesmo estou segurando comprar Outer Worlds porque eu quero comprar a versão do Switch sabe e eu sei de outras pessoas que também estão fazendo isso eu bato rico Entendeu? Eu buguei imóveis. Ah, cacete. Hum, hum, hum. Putz. Onde é que eu ponho? O que é que eu tiro? Vou jogar meu saco de weeds no chão. Beleza. E aí? Testei o GeForce Now. Pô, você não tem, testou o Google Stadia? Cara. Mas então, o negócio de, de reutilizar asset aí que, o, que o você decidiu comentou. Cara, mas é bem isso. Quando você tá num jogo desanimado, você pode reutilizar assets. É uma das maravilhas é, de assets. Então o que, que eu faço? Eu tô com, com um asset no bolso. O que, que eu faço? Eu, eu não sei se é porque eu não tô lendo. Ok. Isso aqui é legal. O que, que eu posso fazer? Eu posso fazer o que eu quiser. Tipo, depende de como eu. Eu quero o... Eu... Vamos doar outra criatura aí para abrir um espaço. Só sobrou uma criatura aqui. A braboleta. É... Vamos ver. É, essa é uma discussão interessante para uma outra hora. Porque agora eu preciso ir preparar pizza. Gente, eu preciso preparar a farinha, preparar o azeite de oliva. E, obviamente, não tem abacaxi. Porque eu não sou um animal que nem vocês. eu botando abacaxi nas coisas. Tá bom? Foi um prazer estar com vocês. Animal Crossing é um jogo maravilhoso. Recomendo demais e ainda mais nesse período de quarentena. Você tem um Switch? Animal Crossing é um jogo que eu recomendo que vai durar um bom tempo. E se você não tem um Switch, mas tem um Play 4, PC ou Xbox, Doom Eternal também é um jogo muito bom, gente. Foi um bom dia para os jogos hoje, tá bom? Então, se você chegou aquele... até aqui, dá aquele joinha, se inscreve no canal, clica no sininho, manda para os seus miguchos e até a segunda-feira. Tá bom? Até segunda-feira. E eu, eu tô ignorando completamente, só apertando o A. Não importa o que, que o Tom Luke fala. Ah tá, ele me deu pra eu criar o um museu. Tá bom. Então vou, vamos, vamos escolher onde é que fica o museu. Tá bom então. Meus queridos, vamos lá. Se vocês quiserem, um dia eu faço um, um, um vídeo ensinando a fazer pizza com a receita de pizza. Tá bom? Mas isso é pra... pô, você decide, Isso é uma bela, uma bela desculpa para treinar em inglês. Né, cara? Então vamos ver aqui. Aqui? Não, o museu é muito grande. Não, preciso repensar. Hum, não, que tá aqui tava OK, vai. Tá bom? Que é o lugar. Tá bom então? Então, quem chegou até aqui já sabe o que fazer. E até a próxima, meus queridos. Foi um prazer estar aqui com vocês. E segunda-feira a gente continua direto da quarentena para o resto do mundo. Até lá. Vê se, se evitem é, aglomerações e se comportem, tá bom? Falou, galera. Até mais.